Gente, eu fico ouvindo barulho quando eu me deparo ali na mansão de fã. Olha, eu tava ouvindo um barulho super gigante vindo da mansão de fã. Olha o que acabou de lançar. Fez. Meu Deus. E também tá... Gente, olha as 7h30. Eles vão colocar o Luiz de novo. Por isso tá um barulho danado ali. Estava. Gente, quando eu me deparo com isso, eu quase surtei o FaceTime. Eu não sei o que fazer. Gente, o FaceTime tá um barulho, tá, gente? Meu Deus, gente, olha isso. Vou dar menos zoom pra vocês com essa câmera nova. Vamos sentar aqui. Me deparei com barulho, eu já fui correndo e vi que tava tudo lançado esse vídeo, gente. Quando eu olhei, na verdade eu pirei. Não olhei, eu quase desmaiei. Não, é a primeira vez que eu ouço esses barulhos hoje. Ou quando? Pano pra pegar o tempo. Gente, eu tô com muito medo. Antes de falar da mansão Kids Fã, se prepare e vamos, né? Gente, o Face. Gente, isso é o último trio de Face. Meu Deus, gente. O último trio de Face. Mas eu tô pirada. Olha, gente. Face. Face, gente, tá no pegado. Gente, meu Deus, parece que pegaram uma rata. Meu Deus. Eles vão botar o Luiz de volta. De volta, tá, gente? O Luiz. A Stephanie tá muito devagar. Quando eu me deparei com isso, eu tava vendo, ai meu Deus. Deve ser muito difícil, tá, gente? Ficar correndo assim. Gente, tem Face em todo lugar. Dá um zoom aqui, pô. Estão ouvindo? Eu tô conseguindo ver alguma coisa? Ó, gente.
Ô, agora sim, ó. O Face tá aqui, tá? O Face tá aqui, tá, gente? Tá aqui. Tá dando pra ver que aqui é o esconderijo dele. Aqui é o esconderijo dele. É aqui que é o esconderijo dele. Eu me deparei com isso, gente. E eu tava ouvindo barulho, tá, gente? Centenas de milhares de barulho. Sabe o? Gente, é o Face. Tô besta, tô bege, tá, gente? Então, gente, eu não sei o que eu vou fazer, tá? Gente, vou ver aqui no... Meu Deus, gente. Meu Deus, eu vi uma... Meu Deus, parece que o Face tá aqui, tá? Pra ver se não dá muito bem. Meu Deus, tem alguém tentando abrir o Face. Meu Deus. Preciso. Gente, tem alguém tentando abrir essa porra. Gente, eu vou cortar o vídeo. Tchau, beijo.